Opa pessoal, olá, aqui é o Neocine e hoje nós falamos as frases muitas vezes, que é Neo Compilation, ó seu filho da minha casa. Mas hoje, quantas vezes é dito a frase tinha que ser o Chaves mesmo, ou tinha que ser o Chaves de novo e muito mais, né? Vamos descobrir? Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves do 8, me dá isso aqui. Só podia ser o Chaves mesmo. Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves mesmo. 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 Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves mesmo. Chaves, tinha que ser! Tinha que ser o Chaves mesmo. Tinha que ser o Chaves mesmo. Tinha que ser o Chaves de novo. Só podia ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves mesmo. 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 Só podia ser o Chaves mesmo, hein? Tinha que ser o Chaves mesmo. Tinha que ser o Chaves mesmo. Tinha que ser o Chaves de novo! E tinha que ser o Chaves de novo. Tinha que ser quem? Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves mesmo. Toma! Tinha que ser o Chaves de novo. Tinha que ser o Chaves mesmo. Tinha que ser o Chaves mesmo. Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser a droga do Chaves! Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves de novo! Só podia ser mesmo o Chaves. Só podia ser o Chaves mesmo. Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves do 8! Tinha que ser o Chaves mesmo! O Chaves de novo! O Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves mesmo! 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 Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves de novo! Mas tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves do 8! Pois é, tinha que ser o Chaves! Tinha que ser você, não é, Chaves? Tinha que ser Chaves de novo, não é? Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves de novo. Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves de novo! Mas tinha que ser o Chaves. Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves de novo. Tinha que ser o Chaves mesmo! Só podia ser o Chaves mesmo. Só podia ser mesmo o Chaves, não? Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves mesmo! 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 Tinha que ser o Chaves de novo! Só podia ser o Chaves. Tinha que ser quem? Só podia ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves. Tinha que ser o Chaves! Passa isso pra cá! Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves. Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves! Mas tinha que ser o Chaves! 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 Só podia ser o Chaves. Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves! Mas tinha que ser o Chaves! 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 Tinha
tinha que ser o Chaves. Mas tinha que ser o Chaves. O que está fazendo? Tinha que ser o Chaves! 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 Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves. Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves. Tinha que ser o Chaves! Como sempre, a culpa foi do Chaves. Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser quem? Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser... Tinha que ser... Me dá isso aqui! Tinha que ser o Chaves mesmo! Tinha que ser o Chaves mesmo! Mas tinha que ser o Chaves. Tinha que ser o Chaves! Mas tinha que ser o Chaves. Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser... Sai! Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser o Chaves! Tinha que ser a droga do Chaves! Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves mesmo. Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves de novo. Tinha que ser o Chaves de novo. Tinha que ser o Chaves de novo! Tinha que ser o Chaves mesmo! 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 Mas tinha que ser o Chaves mesmo! Mas tinha que ser o Chaves mesmo! Disseram a frase tinha que ser Chaves mesmo 160 vezes. Espero que tenham gostado. Deixe o like, inscreva no canal, ative o sininho para não perder mais nenhum vídeo. E até a próxima!